gente aqui é Rafa Fustanha, a gente vai comentar aqui sobre mais uma crítica da Gisele Magno, nossa queridíssima colunista, que está maratonando também aqui os filminhos natalinos da Dois Filmes para contar para vocês o que ela achou. Lembrando que a crítica oficial original ela foi escrita e foi publicada no nosso site, no blog A Menina que Comprava Livros. Mas você aqui também pode assistir, se você prefere ouvir a minha voz, comentando sobre a sinopse, onde assistir, né? E também sobre o que a Gisele achou desse filme. Já vou agradecer a Gisele mais uma vez por essa parceria incrível e mais um ano com a gente. Um beijo imenso, as meninas me ajudam demais. Vamos que vamos então. E agradecer a Dois Filmes pela oportunidade de dividir essas histórias, esses filmes, né, maravilhosos com vocês. Lúcia e o Cristal Mágico. O nobre Rei Inverno está visitando a Santa Escola para iniciar a operação da Grande Máquina de Presentes. Durante as festividades, o cristal mágico que abastece a máquina é roubado, e o melhor amigo de Lúcia, Oscar, é acusado do roubo. Mas Lúcia confia nele e juntos eles escapam para encontrar o verdadeiro ladrão e o cristal, para provar a inocência de Oscar e garantir os presentes de Natal. Sua jornada é longa, tediosa e aventureira. Esse filme, gente, no original chama All I Want for Christmas, Winter Crystal. Ou Julemans Datter 2. Gente, essa continuação, então, esse nome está em um idioma que não é o, né? É dinamarquês esse filme. Tá explicado. A direção é do Christian Dieckjaer. O roteiro é do Ulf Rohrbaek e do Lars Dieter Skilsen. Não sei se eu falei certo, gente. O elenco tem Martin Butch, Mia Lynne, Ella Testa Cusk, Ulf Pilgaard, Christian Hawken e Peter Gantzler. É um filme dinamarquês, como eu disse, foi originalmente lançado em seu país em 2020. Cheguei esse ano, agora no final do ano, para comemorar o nosso Natal em streaming pela A2 Filmes. Ele tem gênero de família, aventura, duração de 90 minutos e vocês podem ver aqui na caixa de descrição aonde vocês podem assistir. A censura do filme, de acordo aqui, é livre. Vamos ver o que a Gisele achou desse filme? Vamos lá. Lúcia estuda na Santa Escola, em um reino que existe uma máquina mágica que fabrica todos os presentes do mundo. Ela é escolhida para receber o Rei do Inverno, para com o uso do cristal mágico, eles começarem a operação que fabrica os presentes do Natal. Porém, o cristal é roubado e Oscar, o melhor amigo de Lúcia, é acusado desse roubo. A menina não acredita nisso, então parte com uma aventura para recuperar o cristal, limpar o nome de seu amigo e salvar o Natal. A partir daí, Lúcia e Oscar vão passar por vários personagens e aventuras até que eles entendam o real significado do cristal mágico e também do Natal. É um filme bem lúdico, com efeitos especiais bem feitos e cenários bem chamativos para crianças. Creio que é uma ótima aventura para as crianças assistirem nessa época natalina. Gostei muito desse mundo que foi criado, em que tudo é baseado e funciona em função da magia do Natal. Afinal, é um lugar onde o evento mais importante é o acionamento de uma máquina que fabrica presentes. Os protagonistas lutam o filme inteiro para salvar o Natal. Todos os personagens são carismáticos e você desde o início simpatiza com o atrapalhado Oscar e a destemida Lúcia. É muito interessante ver a amizade deles na tela e em como um confia no outro. Acima de tudo, Lúcia e o Cristal Mágico é uma grande aventura em que Lúcia e Oscar descobrem que o que realmente importa no Natal não são presentes, nem nenhum cristal mágico, mas o que realmente faz o Natal ser uma data especial é ter pessoas especiais ao seu lado. A Gisele finalizou essa crítica com nota 3, 3 claquetes, ou seja, ela achou bom esse filme. É isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Um beijo grande. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.